A Werneck, que tá com Covid e xingou um internauta. O que que acontece? A Tatá foi diagnosticada com Covid-19 nos últimos dias. A atriz está internada, apesar dos sintomas leves. Por avaliar ser prudente, ela fez os exames e está sendo acompanhada de perto em um hospital. Após a notícia que deixou o seu colega de Terra e Paixão, o Jonathan Azevedo, né, também preocupado, e aí ele foi diagnosticado também com Covid, a Tatá perdeu a paciência com um usuário da rede X, o antigo Twitter. A internauta respondeu uma publicação afirmando que a nova variante de Covid surgiria na festa de aniversário da Tatá, que aconteceu no último final de semana. Abre aspas. Vai nascer uma nova variante vindo da festa. Rico não se controla. Logo ela que criticou tanto quem se aglomerava durante a pandemia. E a Tatá respondeu. Vai levar no seu cu, babaca. Fui a única que ficou em casa durante esses anos. Nunca desrespeitei a pandemia. Vai a merda. Os usuários da rede social elogiaram a resposta da atriz e desejaram melhoras para ela. Depois de ser bloqueada pela famosa, a usuária que fez a crítica ainda mandou um último recado, dizendo que, apesar de tudo, deseja melhoras para Tatá, que ela fique bem para poder distribuir mais blocos pelo Twitter e que ela levou o comentário sério demais. Acontece, gente, vou fazer um parênteses aqui antes de passar para vocês. Absolutamente todas as pessoas sabem o quanto a Tatá é muito cuidadosa com essa questão de Sim. saúde. Principalmente depois de tudo que ela passou, a gente sabe, né? Ela perdeu um dos melhores amigos dela, perdeu Paulo, Sim. Sim. no velório do Paulo Gustavo, ela estava toda paramentada, sempre falou muito sobre isso. Eu, inclusive, quando vi a festa, fiquei, confesso para vocês, até feliz, porque eu pensei, poxa, ela tá comemorando o aniversário dela, né? Depois de tudo que ela passou, quis viver esse momento, foi uma fatalidade, realmente acontece. O vírus ainda está aí. Esses casos acontecem, a gente falou do Carlos Alberto de Nóbrega, as pessoas ficam, nossa, Covid em 2023. Gente, é um vírus, entendeu? E aí são várias questões. Ela, obviamente, está vacinada, falou muito sobre essa questão de vacina, muito sobre essa questão de cuidado, mas as pessoas na internet acham que tudo que elas falam vai passar. E que absolutamente. Ai, mas me responde. Nossa, poxa, precisava ser grossa, precisava. Precisava você postar? A pergunta que Precisava. você tem que fazer é essa. Se você faz um comentário sobre qualquer pessoa, essa pessoa tem todo o direito de te responder. Principalmente quando é alguém que pode comprovar que se cuidou e que cuidou de todos ao seu redor, como é o caso da Tatá. E aí é muita irresponsabilidade de alguém fazer essa acusação, ah, vai surgir uma nova variante, vai acontecer, vai fazer isso, vai acontecer aquilo, e achar que a pessoa não tem o direito de responder, ainda fica chateada e debocha. Ai, sinceramente, viu, Lucas? Eu quero a sua opinião, por gentileza. Concordo totalmente com você. A Tatá, ela é muito cuidadosa. Ela foi muito cuidadosa. Eu também tive a mesma sensação quando eu vi ela comemorando o aniversário, que eu pensei, nossa, que bom que ela tá menos desesperada com a doença. Porque não dá nem para dizer que ela tá menos cuidadosa porque ela fez uma festa. A Tatá é muito cuidadosa. Ela tava conseguindo viver ali sem tanta preocupação e resolveu comemorar o aniversário dela. Então, assim, é claro que ela vai ficar brava se ela vai ler um absurdo. Ela mesma já deixou claro, eu conversei com ela ontem, né? E ela me falou: eu vim para o hospital porque eu fiquei desesperada em saber que eu poderia estar com Covid. Eu resolvi testar porque eu fiquei desesperada. Então, a Tatá já tem esse histórico dela de muito desespero com essa doença. Então, ler isso é muito ruim. Mas, ó, como eu tô portador de boas notícias aqui hoje, eu vou contar para vocês com exclusividade, ó, que eu acabei de conversar com a Tatá, né? Trocamos mensagem e aí ela me respondeu o seguinte: já estou bem, só estou esperando dar negativo no exame para ir embora para casa. Então, assim, Perfeito. a Tatá, ontem eu conversei com ela não tinha muitos sintomas da doença. Só que ela ficou com medo de passar para a família, para a filha, e teve essa, né? Ela fala que foi uma crise de pânico ali que ela teve, que fez ela ir para o hospital, para poder ficar isolada. Então, foi por isso que ela optou ficar lá no hospital, para ficar isolada e poder negativar ali o exame. Então, a boa notícia é, a Tata segue bem, está lá cuidando para não passar nada para a família dela, para as pessoas próximas. E é isso que a gente tem que torcer, né? Não dá para falar que a Tata descuidou porque ela fez uma festa de aniversário. Não dá, Isso aí. né? A Tatá sempre foi muito cuidadosa. Ela fez uma festa de aniversário para comemorar aí a vida dela, e acabou acontecendo. Agora, só Exatamente. um parênteses aqui, seguindo essa linha de raciocínio. Imagina os gatilhos que vieram para ela, né?
quando ela fez o teste e viu que ela estava positivo. Imagina isso, justamente por tudo que a gente está falando aqui, né? Ter perdido um amigo, um grande amigo, com esse maldito vírus. Agora vem uma pessoa na internet, se acha, né, no direito de falar uma besteira dessa, no mínimo, né, uma besteira no mínimo. Então, assim, precisava ser, precisava. Precisava Precisa. mesmo. Para a pessoa poder Precisava mesmo. acordar. Meu Deus do céu, gente, a gente está falando de uma pessoa que foi para um hospital para não passar nada para a família, para as outras pessoas que estavam perto, para a filha, sabe? Então, assim, descuido, que descuido. Estava comemorando a vida, meu irmão. Estava comemorando a vida, sabe? E a gente não tem que parar a nossa vida por conta disso, sabe? Agora, é um absurdo mesmo, Lucas e Yas, e vocês que estão nos assistindo, assim, a pessoa vir para a internet e falar uma asneira dessa. Que bom, Tatá, que você estava comemorando a sua vida. Que bom, a gente fica muito feliz que você está ficando bem, está estável. Daqui a pouco você está saindo aí e vai comemorar mais É ainda. isso aí. Sabe? Aí eu fico irritada, gente. Desculpa, perdi a linha. Não, Ah, mas é isso. Se eu amo a Marcelo nesse mood. vier encher nosso saco também, vai tomar a resposta Isso agressiva aí. também. Porque aqui ninguém leva desaforo para casa, não. Leva Pelo desaforo amor pra de casa, não. Deus, ninguém. Boa. Isso aí, gente. Que A gente bom. tá por Tamo aqui. junto, todo mundo. A gente tá por aqui nessa sexta-feira, segundo o Lucas Pazin, que pra gente também essa semana já foi. Mas Já foi. agora já foi.